J-Squad. Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de curiosidades sobre alienígenas. Dessa vez eu vou fazer um vídeo falando sobre o Xamalien. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, o Xamalien é um alien que, assim como alguns, né, não tem uma transformação muito detalhada, então não vou falar sobre a transformação dele. Mas enfim, o Xamalien, ele é o Merlini Sapien do planeta Sauria, é um dos alienígenas adicionais da série Ben 10 Supremacia Alienígena. É o Xamalien, enfim, ele é meio que um lagarto, né, mais especificamente é um camaleão e tudo, né, com ele tem a coloração roxa, né, e na sua cabeça meio que tem uma parte preta que tem um espinho bem na ponta assim, né, e seus olhos, ele tem três olhos, né, cada um de uma cor diferente, um é verde, o outro é vermelho e o outro é azul, né, no qual sua aparência camaleônica tem tudo a ver com seus poderes e habilidades, que são camuflagem. O Xamalien, ele pode se tornar invisível, né, por quê? Porque na verdade ele só muda de cor conforme o ambiente, né, e ao decorrer que ele vai se movendo, né, as cores vão mudando no seu corpo, então meio que quase imperceptível notar a mudança de cor, assim fazendo com que ele se torne invisível, né. Aderência. O Xamalien pode se aderir às paredes, né, e tudo, fazendo com que ele consiga escalar e também fazer fugas. Espinho na cauda. O Xamalien, né, como foi mostrado pelo prisioneiro 775, ele tem um espinho retrátil na cauda, né, no qual não foi comprovado sua força e eficácia, né, mas como foi dito pelo prisioneiro 775, ele pode chegar a matar um humano, né? Não, assim, não foi comprovado, mas como ele disse, né, então vamos acreditar no cara, né? Mas pode dizer que ele estava só blefando, mas enfim. Atributos físicos. Como foi mostrado pelo prisioneiro 775, os Merlin Saps, ele tem uma super força, né? Além de que eles são muito rápidos, né, numa velocidade impressionante, além de ser muito ágeis, né? Sendo até mais ágil que o próprio macaco-aranha, né? Para vocês verem o nível de agilidade do cara. E eles também são muito escorregadios, né? Tanto que nem mesmo um vaxasauriano ou humano de uma anodita pode segurá-los por muito tempo. Fraquezas. Como eu disse, né, o Xamalien, ele não pode se tornar invisível, né? Na verdade, ele só muda de cor, é apenas uma camuflagem, ou seja, se ele pode ter a sua sombra à mostra, né? Então, tipo, mesmo que ele esteja lá sem ninguém ver ele, a sua sombra pode ser vista, né? Então, isso é uma grande desvantagem dele. E também ele pode ser detectado por rupimanses e pelo humano de um anodito. A sua espécie são os Merlini Sapien, né? No qual eles são uma espécie que está extinta, né? Hoje em dia a gente só viu quem? Só viu o prisioneiro 775 e a Subdura, né? Mas não existem muitos deles, porque eles sempre foram uma espécie muito pacífica, né? Aí veio uma outra espécie querendo dominá-los, né? E aí tiveram uma guerra e aí eles foram praticamente extintos. Existem poucos sobreviventes da sua espécie de Merlini Sapiens. O Xamalien, né, ele tem uma aparência similar ao Randall Boggs, né, da franquia Monstros S.A. Na sua primeira aparição, o Ben, quando se transforma nele, grita exagero, em inglês, overkill, mas isso é por causa de uma piada do episódio O Prisioneiro 775 Sumiu. Por quê? Porque aqui, no começo do episódio, quando o Ben se transforma no Fogo Fato e grita Fogo Fato, a Gwen, ela se questiona, porque sempre que o Ben se transforma em um alien, ele grita o nome, e aí ele diz que é pra assustar os inimigos, né? E a Gwen diz, isso é um exagero. Daí o Ben diz que isso não é um exagero, isso é o fogo fato. Se eu tivesse um alien que se chamasse exagero, eu gritaria exagero. E aí, é isso que ele faz no final do episódio com o Xamalien. Overkill! Well? Como vocês podem ver, o Ben é o rei das piadas sem graça.
É, e o fato dele ter 3 olhos é uma referência ao filme de 1953, uma adaptação que é o Guerra dos Mundos, né, em que os marcianos têm 3 olhos, assim como chamarem. E as suas 3 cores, né, vermelho, azul e verde, são as cores primárias. É, e uma curiosidade rápida, né, é que o chamarem do Albedo, ele tem os 3 olhos vermelhos, né? Sendo que, tipo, todos os da espécie Merlin sabem ter os olhos dessa cor, vermelho, azul e verde, né? Sendo que, fazendo assim com que o do Albedo seja o único com os 3 olhos com a cor igual, né? Mas isso foi só para diferenciar o chamarem do Albedo do chamarem do Ben, já que, tirando a cor dos olhos, eles são praticamente os mesmos. É, o chamalho, assim como o arraia-jato, cuspidor e acelerado, são eles que apareceram em séries anteriores da franquia, né? O cuspidor apareceu na saga clássica, o arraia-jato no Força Alienígena, o acelerado e o chamalho na Supremacia, mas não apareceram no Omniverse, né? E só que, assim, se você pesquisar aí no Google, vai aparecer alguns fanarts, algumas pré-produções do algumas produções, né, alguns rascunhos lá do chamarem que seriam do Omniverse, né, tudo isso por causa que ele ia aparecer no Omniverse. Segundo Derek White, né, ele ia aparecer no episódio do Universo Contra Tenson para espionar o advogado galvaniano Chad Smoot, né, o irmão do Azimuth, porém essa cena foi deletada por causa que a ideia foi alterada, né, a história do episódio foi alterada, então foi descartada essa possibilidade, mas seria legal, né, se o Chamalin aparecesse. Assim, o Chamalin, ele pode ser até um pouco legal por causa da agilidade, né, do espinho lá e dessa camuflagem dele, só que eu não gosto muito dele por causa que, sei lá, pra mim ele é um alien não muito útil, né, porque, por exemplo, o Ben tem um fantasmático, né, que é muito melhor, tipo, ele pode ficar invisível por completo, o Chamalin só fica camuflado, né. O Fantasmático é muito melhor que o. É muito mais legal que o Chamalho, né? Ele pode ser até mais legal, né? Mas eu acho que não seria necessário mesmo pro Omniverse. Então eu acho que foi bom eles não manterem o Chamalho no Omniverse. Mas enfim, né? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as notificações, beleza? E comenta aí embaixo. Qual o próximo alien que você quer que eu faça as curiosidades? Lembrando que só pode ser aliens de supremacia alienígena. Falou e tchau! Bom.